O limiar do século XX foi marcado por uma série de fatos e acontecimentos que moveram as atenções do mundo contemporâneo. Em 1900, o Brasil já respirava o ar da liberdade do jugo imperial português com a consolidação da Proclamação da República. Em 1902, o Acre iniciava a luta armada de seringueiros e seringalistas pela conquista da terra que o Brasil reconhecia como propriedade da Bolívia. Em 1903, o Acre, conquistado pela guerra contra a Bolívia, foi anexado ao território nacional brasileiro através do Tratado de Petrópolis. Em 1908, o comandante da Revolução Acreana, Coronel José Plácido de Castro, foi assassinado a balas no Seringal Benfica. Em 1912, os seringais da Malásia, cultivados pelos ingleses, passaram a produzir toda a borracha necessária ao mercado internacional e os seringais acreanos foram à bancarrota. Em 1914, na Europa, explode a Primeira Guerra Mundial. Em 1918, surgiu em Serra Talhada, interior do Pernambuco, Virgulino Ferreira da Silva, o Lampião, o mais temido dos cangaceiros. Em 1922, o Brasil é marcado pela maior manifestação cultural de sua história. Artistas e outros intelectuais da época promoveram a famosa Semana de 22, que discutiu, questionou e propôs mudanças de vários conceitos, práticas políticas e socioculturais. Foi sob essa fase de euforia cultural brasileira que nasceu Olavo Guilherme de Souza, no dia 19 de agosto de 1922, na localidade de Oiticica, no município de Viçosa, Ceará. Filho natural de Joaquim Guilherme de Souza e de Francisca Mariana de Carvalho. Foi no lugar onde nasceu que Olavo viveu as fases da infância e da adolescência junto aos pais e aos irmãos na prática da pequena agricultura e da criação de animais. Casou-se aos 20 anos em Viçosa com Rosa Maria da Conceição. Com apenas 5 dias de casado, a exemplo da maioria dos nordestinos que veio para o segundo ciclo da borracha, pelos efeitos da Segunda Guerra Mundial, Olavo Guilherme foi arrancado da terra natal e empurrado para os confins da Amazônia. Eu estava com 19 anos, 20 anos. Aí apareceu um alistamento da Companhia Centro-Americana, mandado por Getúlio Vargas, para trazer os nordestinos para o Amazonas. E eu me alistei nessa companhia. E vim por ela até o que é o Acre. Ela era para ser, vinha como soldado da borracha. Aí eu disse que todos aqueles que são soldados da borracha, tem o número e a farda. E eu pergunto a eles, cadê o número? Não era. E eu tinha o número do soldado.
no meu aquário. O número era 30.582. Aquária bonita, calça top, camisa amarela, coquete com tudo. Então eu vim por conta da companhia americana, sempre a companhia americana não. Quando ela chegava em Manaus, destinava que ia para a guerra ou vinha cortar a seringa. Eu, como tinha a famíliazinha, casado com a mulherzinha, minha mãe, fui destinado para a selva do Amazonas. Os soldados da borracha foram lançados à própria sorte para enfrentarem a dura realidade das selvas acrianas, onde morreu mais gente do que nas frentes de batalha em Monte Castelo. Mas com Olavo Guilherme, por bênçãos de Deus, tudo foi diferente. Quando eu cheguei aqui, eu fui para o seringal do Banco do Brasil. Porque o Banco do Brasil, naquela época, tinha um seringal, logo aqui perto. Então, aquele seringal foi destornado para a tropa, fizeram alguma coisa. E eu saí de lá. Eu fui lá para escrever com o gerente lá, com nota borracha, essas coisas e tal. Não passei nenhum ano, foi estornado, eu voltei para cá, para a cidade. Quando eu cheguei aqui, teve esse, quem quisesse entrar na guarda, e eu ingressei lá. Olavo, a convite, ingressou na Guarda Territorial do Acre no dia 13 de maio de 1946. Seguiu com suas atividades em obras públicas e, ao lado da esposa Rosa Maria, construiu uma família de 4 filhos. Alberto Walter de Souza, in memoriam, Humberto Guilherme de Souza, Maria Nilza de Souza, in memoria, e Gilberto Carlos de Souza. Todos ainda crianças perderam a amada mãe, que foi a óbito em 1958. Foi um tempo de aflição e muito sofrimento para Olavo e seus 4 filhos. Alvo dos olhos verdes, marinha, muito inteligente, muita trabalhadeira e muita artista. Ela trabalhava fazendo chapéu no Nordeste, fazia roupa também, cortava de tressal, machava nos serviços de colônia, essas coisas. Aí a sorfana, tocava a sorfana diretamente, toda qualidade. Ela era uma artista igual a Maria Terezinha. Aí essa mulher pegou, naquele plano chamava Cezão, um paludismo, hoje é malária. Deu um duro do lado dela, saiu batendo, por exemplo, mandou para o Rio de Janeiro, por conta do coronel Açapasso. Tomou conta dela e levou para Açapasso. Passou um ano e seis meses no Rio de Janeiro. Não deu jeito, voltou, me levou, tudo e tal. Chegou aqui com um ano e pouco, ela pegou, retornar a doença. Mandei para Manaus, passou 6 meses, faleceu em Manaus. Como tudo tem seu tempo, a estrela de Olavo Guilherme anunciava-lhe um novo e promissor período afetivo, que consolidou um duradouro enlace matrimonial com Rosa Amélia Calil de Souza, erguendo-se uma nova família, com o nascimento dos filhos Guilherme Francisco de Souza, Rosa Maria Guilherme de Souza, Roberto Guilherme de Souza, in memoriam, Auriberto Guilherme de Souza e Adalberto Guilherme de Souza. Dos filhos do primeiro casamento de Olavo Guilherme, 62 anos depois, o único que vive em companhia do pai,
é o caçulinha Gilberto Carlos de Souza. O mais importante, né? Nasci, que ele criou, né? E tudo bom, essa boa, legal, né? E dessa vez, a gente arranjou de vida, saúde, felicidade para ele, né? Que Deus é o menino, foi o menino dele, né? O primogênito Roberto Walter faleceu vítima de atropelamento na estrada Dias Martins em 1977. Maria Nilza era muito apegada à família. Sempre estava em companhia dos irmãos e do amado pai. Residia em Manaus, casada com Francisco Wilson, pais de Estefan, Rogério e Robério. Nilza faleceu em 2002, onde foi sepultada na capital amazonense. Humberto Guilherme de Souza herdou a primogenitura de Olavo. Atualmente reside em Manaus, onde construiu uma carreira militar, galgando a patente de capitão PM quando aposentou-se por tempo de serviço. Constantemente vem à terra natal rever parentes, amigos e, é claro, trazer sempre uma palavra ao papai Olavo. E trabalhar na roça, tinha que botar água, tinha que ir no mato atrás de lenha. Tinha que vir naquela época, vir no mercado comprar carne, porque até carne faltava, porque a quantidade de pessoas deveria ser maior do que a quantidade de gado que abatiam. Então, eu tenho orgulho de ser filho dele, porque foi criado de uma maneira rígida, e as pancadas que eu peguei, perdidas, foi as que caíram no chão, como diz o ditado. O que ele fez comigo foi uma aula de vida, serviu como lição, serviu como colégio para que eu integrasse a sociedade como um homem respeitado e sabendo respeitar as pessoas e procurando fazer as coisas certas. É para que a minha dignidade de homem nunca seja obstruída por nenhum evento que venha a degradar ou a denegrir a imagem do meu pai. Que desejo tudo de bom para ele, para os seus filhos, que ele seja sempre o homem que foi até hoje. Obrigado, Humberto Guilherme de Souza, capitão Humberto Guilherme de Souza. Humberto é casado com Amélia de Souza, com quem gerou os filhos Uberlan, Amanda in memoriam e Alex. Humberto também herdou da mãe, Rosa Maria, o dote artístico de sanfoneiro. Atual e definitivo casamento, realizado em 1958 com Rosa Amélia Calil de Souza, todos os filhos são casados e poucas famílias no Brasil têm o privilégio de residir no mesmo espaço com os pais, graças ao espírito amável e congregador do patriarca Olavo Guilherme de Souza e de Rosa Amélia, reforçado por sua gente. Acima de tudo, pai é pai. Então, os filhos, eles devem ouvir e devem também muito respeitar os pais, principalmente o pai e a mãe. Se é pai, em termos assim, de vida, ele foi um exemplo, porque ele é um
Ele nunca bebeu, ele nunca fumou. E, né, então, ele nunca deu mau exemplo. Então, isso aí, hoje que eu passo meu filho, porque eu ensino meu filho me espelhando no meu pai, né? E eu amo muito meu pai, toda a minha família. E, realmente, meu pai é um guerreiro, me criou na maior pobreza, na maior dificuldade dessa vida. E, hoje em dia, meu pai se encontra aposentado, faz muitos anos. Nessa época, quando nós éramos crianças, nós tínhamos uma vida de condições muito difíceis. E a gente foi criado com muita luta, nós cinco, com outros filhos que ele teve do primeiro casamento, uma família unida, apesar de nós ter perdido três irmãos. Mas, se Deus quis assim, assim será. E os planos de Deus a gente jamais pode questionar. Ele é um homem bom. E de bom coração, religioso, tem cuidado com tudo que faz, é tranquilo e consegue ter sucesso nos seus afazeres. Eu desejo tudo de bom a ele. O primeiro filho de Olavo com Rosa Amélia foi Guilherme Francisco de Souza. E veio essa trajetória trabalhando em vários lugares aqui no estado, como ajudou a construir quartéis, ajudou a construir o palácio do governo e o quartel da Polícia Militar, que hoje está aí um exemplo. E certas ruas, tudo foram construídas aqui em Rio Branco pela ex-guarda territorial. Antigamente, a ex-guarda territorial realmente trabalhou com todo o empenho. Eles não só tinham a função de policial, como tinham a função de trabalhar em outros serviços extras, em construções de ponte, em construções dos quartéis e de outros empreendimentos no estado. E como um policial, teve seu bom empenho, um desempenho normal, nunca fora punido dentro das fileiras da ex-guarda territorial e teve sua promoção como adquirida, como um dos melhores em destaque, como uma boa conduta de policial da ex-guarda territorial. E trabalhou muito tempo na colônia penal, onde foi a maior parte de seu trabalho foi dedicado à penitenciária, junto aos presos ali, como era um policial, mas também era um grande amigo de todos os presos na colônia penal. Guilherme, nos anos 70, ingressou no cinema acreano, realizando seus primeiros trabalhos como ator em filme Super 8, através do Grupo Ecaja. O filme Marcas, de Laurêncio Lopes, revelou Guilherme Francisco como ator. Ainda muito jovem, ingressou como soldado na Polícia Militar do Estado do Acre, onde galgou a patente de terceiro sargento. Participou do primeiro curso de formação de pilotos de motos realizados pelo 1º Batalhão de Polícia Militar, chegando a participar da escolta governamental. É casado com Shirley Regina, com quem teve os filhos Guilherme Júnior, Linda Blé, Alberto Guilherme e Moisés. O sargento PM e também ator faz de tudo nas horas vagas para divertir a família. A antiga colônia penal de Rio Branco, onde Olavo trabalhou a maior parte do seu tempo de guarda territorial, funcionava na confluência da estrada Dias Martins com a estrada Barro Vermelho. Naquela época, nós ia sair dois ou três com diligência buscar o preso em tal lugar, ou interior do Tuarocá, ou nos interiores dos municípios. Você saiu, o inverno era muito pesado,
muita lama, com muito sacrifício, em passar 2, 4 dias para a circulação. Não tinha carro, não tinha equipe de nada, só levar sua sacola e alguma coisa para comer. E atrás do preso até que trazia com o maior trabalho do mundo, com muito jeito, até que trazia. Aí negócio de carro não tinha, cavalo não tinha. Ia de pé, estourando nesse mundo, varando para aqui, para lá, varando xingai e xingai. Naquela época tinha, hoje está mais difícil, mas naquela época tinha muita caça, muito viado, era muita coisa imensa, o povo das colocações, um povo bom. Eles eram um povo bom, eu acho humilde, tratavam assim direitinho, nós também tratar eles. Às vezes nós levávamos uma caixa de bolacha, lá para uma criança, fazia alguma habilidade para eles, né? Porque eles precisam também. E ainda dizia, se fizer um pedaço de carne para ir comer, nós não, carrianta. É uma beleza. Porque muita gente diz que a gente ia, matava, atirava, não. Eu não vou mentir, porque eu sem mente, não adianta. Então nós ficamos direitinho, chegar a entregar, tá aí, roupinha, tudo direitinho. É o seguinte, naquela época eu ganhava muito pouquinho. Trabalhava sem parar. Trabalho o dia e trabalho à noite. Não tinha direito à licença, não tinha direito à fera. Fera ele tinha direito ainda, a fera ainda tinha direito. Trabalhei na penal 21 anos. Mas a trajetória naquele tempo era indiferente de hoje. Por que razão? Tinha 10 casas de presos cheias de alvenaria. Se qualquer moço fizesse um arte lá fora, matasse uma pessoa e tivesse família, vinha, ficava naquela casa com a família, morando, ia trabalhar para a penal, dormia com a sua família e no outro dia respondia a chamada 6 horas da manhã e 6 horas da tarde. E dormia com a sua família, naquele tinha a casa para ele morar. Eu trabalhei nesse tempo aquele, mas depois, com certos anos, mudou. Não tem mais. Se o homem matar uma pessoa lá fora, um corpo humano, ele vem para a penal e não está mais a família. Fica preso sem ter direito, só a família, mas não tem mais o direito de morar em casas que o governo dá, um rancho para a família toda. Além da amada e fiel esposa Rosa Amélia, dos filhos, netos e bisnetos, Olavo Guilherme desfruta das atenções e do carinho das suas noras. Ele é uma pessoa maravilhosa, divertida. Para ele não tem tempo ruim, ele é alegre, brincalhão. E também gostaria de dizer que estou muito feliz de estar aqui em conhecer essa nova família. São pessoas maravilhosas. Eu desejo tudo de bom para o seu Olavo. Tudo de bom, que Deus dê muitos anos de vida para ele, que Jesus Cristo ilumine os caminhos dele a todos os dias. O seu Olavo é uma pessoa boa, toda a vida foi um sogro bom e a dona Rosa também é uma boa sogra. É um sinônimo de humildade, né? Carinho, e é um sogro muito, muito amado. Isso aí, até hoje, eu não tenho o que falar. Em 1996, eu fui adotada pelo Olavo. E até hoje, eu me sinto, no caso, gratificada e muito alegre de poder participar. Aliás, estar ao lado dele. O que eu tenho a desejar a ele nesse momento, na passagem dos seus 84 anos, é muita paz, muita harmonia, que ele continue da forma que ele vem, aliás, ele vem seguindo. Que Deus o abençoe nesses anos e tudo de bom, Olavo. E não é à toa que eu chamo ele de o meu amor. O Olavo vai continuar sendo o meu amor. A média que diz que atrás de um grande homem há sempre uma grande mulher confirma-se mais uma vez. A grandeza de Rosa Amélia reside em ter suportado com resignação os tempos difíceis em que Olavo ganhava um salário de fome
para manter uma família que veio do seu primeiro casamento e a que construiu com essa guerreira que é grande porque ergueu a cabeça diante do monstruoso desafio ao lado de Olavo para criar e ser exemplos a filhos, mais tarde a netos e bisnetos. Tudo isso no contexto de uma Rio Branco em que a assistência à saúde pública era precária, a maioria das estradas e ruas não ofereciam condições favoráveis no inverno, perigo e insalubridade no verão. Esta era a Rio Branco, que era desabastecida pelo isolamento. Faltava energia elétrica, carne, combustíveis, materiais de construção, gás de cozinha e até vagas escolares, dentre outras faltas. Eu sou Rosana Guilherme da Silva, né? Eu fui criada desde bebezinha nos braços do meu avô, Olavo, da minha avó, Amélia, que são meus avós por parte de mãe, né? Eles me criaram com amor e carinho, por isso eu chamo o seu Olavo de pai, porque ele foi o homem que, quando eu abri os olhinhos, foi ele quem eu vi pela primeira vez. Ele me alimentou, me criou, pagou os meus estudos. E hoje mesmo eu fui fazer um vestibular, né? Se eu passar no vestibular, ele vai pagar a minha faculdade. Ele, depois de me criar, está criando o meu filho, que é o bisneto dele. Está construindo uma casa para mim e para o meu bebê. Eu não tenho do que reclamar do meu pai. Não pelo que ele fez por mim, porque isso são coisas que a gente pode fazer por qualquer outra pessoa, mas pelo amor, pelo carinho dele comigo. E quando eu fiquei doente, foi ele que esteve do meu lado e não meu pai legítimo. Quando eu fiquei doente, foi a minha mãe que me criou, que estiveram ao meu lado. Nos momentos que eu fui rebelde, foram eles que estiveram me apoiando, me ensinando, me educando. E até hoje ainda estou aqui, não vou abandoná-los nunca. Eu amo do fundo do meu coração. Por mim, ele viveria para sempre, mas como a lei de Deus exige, né, uma certa idade, então ele está vivo até hoje com o quê? 83 anos, é uma bênção divina. Nem todo homem chega até essa idade. Eu te amo, Pai, do fundo do meu coração. E por mim, o Senhor vai viver no fundo do meu coração pro resto da vida. Até o dia que eu ainda estiver viva. Tchau. Oi, vó. Hoje é um dia muito feliz para mim, porque o Senhor está fazendo aniversário. Agradeço a Deus por você estar aqui do meu lado, com muita saúde, muita felicidade. Estou muito feliz por você ter me criado. O senhor e minha mãe, né, que é a Amélia, vocês lutaram. Me lembro até quando eu era pequenininho, eu ficava chorando, aí o senhor saía para comprar massa para mim. Aí a mãe fazia mingau, aí eu tomava na cama. Estou muito alegre pelo senhor, vó. Quero que o senhor passe mais dos 100 anos, viva muito. Seja muito feliz, o senhor e a mãe, porque vocês para mim são tudo para mim. São tudo. Eu agradeço muito a Deus por Deus ter me dado esse presente tão bom que é vocês. Vocês são tudo para mim, vocês são minha família. Muito obrigado, meu avô, por tudo que o senhor fez por mim. Estou aqui. Qualquer coisa, estou aqui do seu lado. Um beijo e um abraço bem forte. Construtora de um grande legado como mãe e dona de casa, que orgulha a sociedade brasileira. Ao lado de outras, Dona Rosa Amélia é um símbolo de apego e exemplo de amor.
Não, eu posso homenagear a ele, porque eu sou casado com ele há 45 anos, né? E sofri muito junto com ele, porque ele não ganhava nada, né? Mas agora, graças a Deus, a gente está indo bem. Que eu tenho a dizer que eu peço a Jesus todo dia, toda noite, que Deus dê muitos anos de vida para ele. Sabe? Eu não quero ver ele morto, quero primeiro que eu vá e ele fique, né? Com os filhos. Porque ele ficando com os filhos, ele fica ajudando. E ele morrendo fica mais difícil para mim, né? Só isso. A dona Rosa, ela morava do outro lado, o pai dela é Cílio Altão Rio, um grande comerciante, honesto, muito trabalhador. Aí eu trabalhava do outro lado, no policiamento. Isso em 1949 e tal. Aí eu vi ela pulando, andando, coisa e tal. A moça lá era muito distinta, filho de gente de alto gabarito, como eu ditava, filho de povo tinha ditado, mas isso não é coisa de vida. Então, conversando com ela e tal, aí fui com minha amizade a ela e tal, e terminei, com todo respeito, casando com ela. Essa triunfal trajetória de vida de Olavo Guilherme de Souza, lado a lado com Rosa Amélia Calil de Souza, anima e reforça os sentimentos dos mais novos, deixando a certeza de que o amor existe e só depende da atitude de sermos verdadeiros diante dos nossos propósitos. Eu quero agora que o senhor cante um hino daqueles que o senhor fez, porque o senhor também é um artista, o senhor tem uma veia boa. Então, e o seu encontro com Deus sempre sai uma inspiração. Bom, como o senhor falou em hinos, eu fui numa igreja, uma igreja muito bonita, e meu rapaz foi filmar essa igreja. Aí eles meteram assim umas folhas muito bonitas, uns detalhes, tudo. E tinha um letreiro assim, Jesus voltará. Eu olhei, muito bonito, eu digo, Jesus tem problema. Aí eu vou fazer um hino, aí fiz assim. Nesta igreja, nessa casa de oração, hoje não estou orando, olhando para o céu, dizendo, Jesus voltará. Senhor, Jesus voltará, com todo o seu poder. Jesus é sagrado, ele é quem guia nosso caminho. Jesus tem poder, Jesus é nosso Pai, Jesus é o Pai Celestial. Se tu és meu amigo, vem comigo nessa noite, para nós seguir os caminhos de Jesus. Vem nessa noite, para nós seguir os caminhos de Jesus. O nome de Jesus é tão claro, que só as águas cristalinas. As águas cristalinas é tão claro, que só o nome de Jesus. Está escrito com letra de Deus, sendo assim, Senhor Jesus, será por mim, quem será contra mim? Glórias a Deus, aleluia, amém. Oh, Pastor Olavo Guilherme de Souza. Thank you.
Exatamente. Aqui na presença do rapaz, que é o cenografista, eu vou tocar uma partezinha aqui para ficar como lembrança para meus amigos, minha sinfônica já está tal. Então, é coisa pouca, só apresentar que eu ainda estou aqui, estou vivo, estou falando uma coisa, aqui uma marchazinha, um negócio para eles, para ficar como lembrança. Então, vamos começar. E o povo tá querendo é gandaieira, o povo tá querendo é gandaiar, a rapaziada quer dançar e namorar. Puxa esse fole de januário, e o povo tá querendo é gandaieira, o povo tá querendo é gandaiar, a rapaziada quer dançar e namorar. Tá no Araripe quando chega quinta-feira, tem muita sanfona, tu me chata a noite inteira. O fole ronga pra parar, não tem horário, todo mundo dança no forró de januário. O fole ronga pra parar, todo mundo dança no forró de santuário. Ô velho macho, até filho respeito. O fole de ouro que a sanfona fez o baixo. Ô velho macho, até filho respeito. O fole de ouro que a sanfona de outro baixo. Baixo.